Olá, meu nome é Marilene Rodrigues Omena, sou bióloga e há muitos anos venho documentando a vida selvagem na Amazônia. No nosso projeto, além de filmar, fotografar, irei classificar e selecionar todo esse material audiovisual coletado em nossa expedição. Para que possamos realizar este trabalho, nós contamos com a sua ajuda. Curta a nossa página e colabore com a nossa campanha. Você vai ganhar recompensas incríveis e, ao mesmo tempo, estará ajudando a preservar o planeta. E, se preferir, vir conhecer pessoalmente a vida selvagem, entre em contato pelo site. Teremos o maior prazer em te receber e mostrar toda a beleza que existe aqui.